Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu estou bem, graças a Deus. Gente, hoje eu estou aqui para mostrar, para trazer para vocês um novo modelo de serpentina. Eu não sei se vocês viram aí os nossos vídeos, mas nós temos trazido aqui, né, vários vídeos falando a respeito de serpentina e mostrando aqui como montar uma serpentina. E nós temos tido também muitos contatos das pessoas nos perguntando a respeito de custo, a respeito de formas de utilização, tá? E uma coisa bem clara que a gente não deixa de dar informação, já vista que nós ensinamos a fazer. Então não é interesse nosso guardar o conhecimento, mas passá-lo adiante, ok? Então, nessa primeira parte do vídeo eu vou estar falando a respeito de um detalhe que um dos inscritos nossos, ele nos perguntou aqui qual seria o tubo adequado para você fazer uma serpentina. Se o tubo de meia, se o tubo de 3/8, se tubo de 3/4 ou de 1 polegada, enfim. Bom, nós queremos aqui dar a informação de que a água, quando ela passa por um sistema, principalmente um sistema onde há aquecimento, então quanto mais lenta for esta passagem, mais essa água vai aquecer e automaticamente vai dar mais calor para o sistema. Existem diversos tipos, modelos, bitolas de serpentina. Tem serpentina de 3/8, tem serpentina de meia polegada, tem serpentina de 3/4, enfim. E isso fica a critério, geralmente, da pessoa que está escolhendo o tipo de sistema que ela vai utilizar. Tá? Então, se você não precisa de que tenha um fluxo muito rápido de água, você pode usar uma serpentina com uma tubulação mais fina, sabendo que ela vai ter um aquecimento maior, porque o tubo mais fino vai passar menos água, logo, com pouco calor você consegue aquecer aquela água. Se você tem um tubo muito grosso passando, você vai ter que ter mais calor para poder aquecer aquele tubo e, eventualmente, você também aquecer a água que está passando por ali. Então, são informações muito importantes, viu? Estas aqui, para que você possa aí calcular o teu sistema para que ele venha funcionar a contento, para que ele venha funcionar corretamente. Ok? Até porque eu também trabalho com isso, tá? A gente também trabalha com aquecimento, trabalha com sistema de refrigeração. Então a gente tem dado aqui informações preciosas, informações bastante claras. Mas vamos lá. Eu queria falar a respeito desse sistema aqui, que é um sistema que eu montei já diferente para a serpentina. Eu não sei se vocês se lembram, mas a serpentina que a gente fez aqui, ela vinha, fazia isso aqui, ó, subia, retornava, fazia isso aqui, retornava e fazia isso aqui e ia para lá, certo? Então tinha uma entrada por baixo, outra saída também por baixo. Em seguida nós fizemos uma que ela entrava por baixo, fazia isso aqui, retornava aqui e ia para cima, certo? Depois nós fizemos uma assim, em U. E depois nós fizemos uma tipo Chile. Depois nós fizemos uma que ela fazia tipo um M, tá? Essa aqui, tá vendo essa aqui, essa parte aqui, ó? Isso aqui são curvas que nós vamos colocar na serpentina. Ela vai trabalhar exatamente assim. A saída é essa aqui, certo? Ela vai sair por aqui. Vocês podem ver aqui, ó, que eu fiz a solda, tá? Ó, tem solda aqui, ó. E é uma solda que ela fica perfeita. Olha só.
fica muito boa. Isso aqui não é estanho, viu? Alguns chamam de prata, mas é um tipo de solda que você pode fazer no tubo de cobre e que essa solda aqui, gente, a temperatura ela pode elevar até 1000 graus e não tem problema de rompimento disso aqui. Tá? Então, dentro da caldeira, lá dentro do fogão, ela pode trabalhar perfeitamente bem. E só para que vocês saibam, essa daqui é a que eu vou instalar na minha chácara, no meu fogão a lenha. Estou fazendo essa daqui para o meu uso. Assim como a placa que eu fiz no vídeo passado, no vídeo, acho que são 2 vídeos anteriores, eu fiz uma placa solar e essa placa nós fizemos com um tubo de 3/8. Eu vou deixar no card aqui em cima para que você possa visitar, entendeu? E você ver como eu fiz essa placa e uma placa que funciona. Fiz uma para demonstração, vou fazer outra, vou montar o meu sistema lá na chácara com essa serpentina e com aquela placa e vou mostrar para vocês o funcionamento, tá? Aguarde um pouquinho, que nós vamos montar o sistema lá e vamos fazer aqui o passo a passo da montagem do sistema para vocês, beleza? Aqui, gente, eu tenho 80 centímetros de tubo, tá? 80 centímetros mais 30 aqui, ó. 80 mais 30, certo? Eu tenho esse pedaço de tubo, que ele tem 57 centímetros. Aqui, ó. 57. Tá? E que ele, gente, vai ficar aqui, ó. Ele vai ser interligado nessa posição aqui. Eu não vou fazer essa solda aqui, por quê? Isso aqui é só para demonstrar aqui a vocês o meu sistema, tá? Eu já fiz essa solda aqui, depois eu vou soldar e no final aqui eu vou mostrar ela prontinha para vocês, ok? Então, ela vai ficar assim. A posição que ela fica é essa aqui, ó. Tá vendo? Ela vai ficar assim. Aí esse outro tubo, ele precisa ter, ele vai ter que igualar com esse aqui, ó. Aqui atrás, ó. Certo? Então eu vou cortar ele aqui, ó, e vou medir para vocês. Tá bom? Aí você precisa ter de ferramenta, ó, um cortador de tubo. Aí ele vai ficar assim, gente, ó. Eu vou tirar essa mola, que essa mola aqui eu utilizei para fazer essas curvas aqui, ó. Ó, essa curva aqui. Essa curva aqui. E essa curva aqui, ó. Tá vendo? É feito com mola, essa mola aqui, ó. Mola de 1 polegada. Tá? Eu tenho esse pedacinho de tubo também, ele é interligado lá na ponta, e que ele tem 17 centímetros, ó. Ele vem exatamente aqui, ó, na ponta aqui, ó. Então, ele aqui, aí esse tubo, que eu vou medir para vocês agora, tá? Porque esse aqui é o tamanho da minha serpentina, beleza, gente? Ó. Ele ficou com, ó, 79. Ó, aqui, ó. Aqui 80, certo? E aqui 79. Ficou com 79. Beleza? Então a gente vem aqui e encaixa ele aqui. Olha só. Ó. Aí ele ficou nessa posição aqui. Tá vendo aqui atrás como é que ficou? Ó. Aí a água vai entrar aqui, ó. Entra aqui embaixo, circula no meu sistema, circula,
e retorna por aqui, certo? Aí você pode depois fazer essa questão aqui de ajuste, você pode levantá-la um pouquinho mais, do mesmo modo aqui, ó. Tá vendo? E é isso aqui, ó. Desse jeito que vai ficar a nossa serpentina, gente. Bacaninha, tá? Então, ó, esse aqui é feito com essa peça aqui, né? Essa mola é utilizada para fazer isso aqui. Aqui você vai utilizar solda, certo? Ah, outro detalhe, gente, que a gente ia passar desapercebido. Você vai precisar de 4 curvas dessa daqui, ó, tá? São curvas de meia polegada. Só para que vocês saibam, tá? Só para que vocês saibam, o meu tubo aqui, ele não é tubo rígido, aquele tubo de meia polegada rígido. Ele é um tubo flexível. A parede dele é uma parede da mesma espessura do tubo rígido, ok? E ele aceita a solda de uma maneira tranquila, tá? Você consegue soldar, você consegue fazer todo o trabalho com ele sem problema nenhum, ok? Então, eu não vou terminar essa solda aqui agora, por quê? Porque eu só estou fazendo aqui, ó, uma demonstração para vocês, tá vendo? Ó, ela fica desse jeito aqui, ó. Olha só, gente, ó. Tá vendo? Quando você olha daí, você enxerga a entrada aqui, ela circula no sistema, faz isso aqui e retorna para o meu sistema ou para o consumo aqui, certo? Aí você pode usar aqui flange, colocar 2 porcas aqui, né? Uma porca aqui, outra porca aqui, e você pode colocar os adaptadores de meia flange para meia padrão, tá? De rosca. Só aí, maravilha, fica top. Viu, gente? Olha só. Esse aqui é um novo modelo de serpentina. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gostaria de pedir para você compartilhar, deixar o seu like, né? Fortalecer aí o nosso canal, tá bom? Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Serpentina, vai. Abraço, pessoal.